Em qual nicho vocês fizeram a 6 e 7? A gente fez no um nicho de consultoria ambiental, subnicho, resgate de fauna. Foi assim que aconteceu. Em janeiro de 2017, a gente resolveu fazer uma série de treinamentos presenciais. Nós temos uma empresa de consultoria aberta desde 2009. E na consultoria a gente trabalha com impactos socioambientais, impactos de meio físico e impactos de meio biótico. E aí o meio biótico entra fauna e flora. E fauna e flora é o nosso forte dentro da prestação de serviço. E aí a gente pensou, poxa, abrir uma empresa em 2009, 2017, vamos começar a ensinar essa parada aí? Porque na biologia a gente tem muita, muitas pessoas que se frustram com a profissão, que não sabem né, procurar trabalho que acreditam que não tem oportunidade na área, que animais silvestres não vai ser uma área promissora e, e, e tem um monte de objeção, é, é pai, mãe, amigos, professores desanimando, professores ensinando a ser professores, professores é, tendendo que o aluno siga mestrado e doutorado, então essa é a realidade e a gente vendo a consultoria ambiental crescendo. A gente falou assim: "Cara, vamos começar a ensinar isso, mas presencial, porque é legal, né, aquele contato, você pega o cara, se matricula, ele vem, assiste o teu curso, se aperta a mão dele". E aí foi legal a experiência, mas, sinceramente, a gente não lotou as turmas. E por conta disso, quando a gente viu o Léo na internet, no Facebook, perguntando se havia pessoas com interesse de dar cursos online, e a gente Há um mês atrás tinha dado os cursos presenciais, eu pensei assim: por que não colocar na internet e atingir mais pessoas? Você não tem o custo do deslocamento, você não tem o custo do, da alimentação. A logística toda, que é uma parte cara do presencial, ela ela acaba. Então eu consigo atingir uma pessoa que está lá no norte do país e eu estando aqui no, no sul de Minas. Eu falei: Cris, bora marcar uma, uma reunião com o Léo, vamos conhecer, vamos entender qual é o projeto. E aí, sabe quando o santo bate? Mesmo a gente sem se conhecer, eu, eu, eu botei fé, eu falei, cara, porque a gente tem o viés empreendedor já há, há um tempo, porque estava com a empresa aberta e tudo mais, então vamos buscar oportunidades. Aí apareceu essa oportunidade, a gente tinha feito os cursos presenciais, a gente tinha curtido a parada, a gente queria entender como é, fazer daquilo um negócio economicamente viável. E aí a gente. Foi se reunindo algumas vezes para afinar, afinar a orquestra, né? E aí o Léo falou assim: Cara, vamos fazer o um negócio da maneira certa, vamos seguir um método. E eu adoro métodos, porque eu venho da ciência, né? Biologia, ciências biológicas. Então, a hora que o Léo falou método, eu falei: Pronto, isso é um negócio legal para a gente seguir. Aí ele me ap ele apresentou você. Eu fui lá no YouTube, eu falei: Cara, eu já vi esse, esse Eric. E aí eu comecei a assistir os seus vídeos antes de começar no trabalho. Eu entro às oito e tomando café eu, eu devorava os seus conteúdos sobre empreendedorismo, até que a gente resolveu dar um passo adiante. Dar um passo adiante. E aí peguei e falei vou comprar. Nem tive objeção nem nada. Já estava ligado, já, já tinha assistido tudo que eu podia assistir. Era só abrir carrinho, abrir o carrinho. Fui lá, pá, comprei, nem avisei o Léo. Falei, vou fazer uma surpresa. Quando viu, mandei senha e login. Ele chegou num dia, assim, de supetão, né? Que fala, Léo, comprei o Fórmula de Lançamento. E, ó, não se preocupa não, eu vou pagar aqui e tal. Eu sei que eu falei, quê? Não, mano, tamo junto, cara. Se você é, tomou essa decisão, é, a gente vai trabalhar junto aí. É você não vai ficar, vai tirar o teu capital é, privado, digamos assim, para investir numa coisa da empresa. Bora, vamos fazer isso aí junto e vamos pagar junto. E, e foi o que aconteceu. Léo e eu assumimos totalmente esse negócio online, o peso nas nossas costas, e a gente começou a trabalhar 24 horas por dia. E a gente começou a escrever e-mails, a melhorar as coisas, a estudar o Fórmula que nem uns malucos. Apesar da gente ter o Fórmula, a gente quis fazer umas coisas aí que tava rolando no meio. Foi um semente misturado com um meteórico muito louco e um monte de maluquice ainda, Érico. Pela minha memória, foi em torno de uns trinta e poucos mil reais. Em outubro, a gente fez outro. Semente, a gente começou a ficar viciado em semente, que é um dos lançamentos que o Érico ensina no Fórmula. A gente começou a ficar viciado. Aí em novembro, a gente começou a lançar todo mês. Em outubro, a gente lançou semente de novo. E em dezembro de 2019, a gente estava no seu evento ao vivo lá. E aí a gente saiu do evento falando assim: beleza, agora a gente vai fazer o lançamento interno, cara. Porque você fala, não vicia no semente, faz um semente para validar e depois você passa para o interno. E nesse primeiro interno foi 697. E aí foi 62.730 de faturamento. 90 vendas. Nossa. E aí a gente falou: ah, vamos. vamos a gente acertou, vamos encher a mão agora. Né? Vamos aumentar hum. aí, vamos escalar no tráfego. E entrou mais leads. A gente fez 58 mil reais, investindo no dobro praticamente. Certo? Aí você foi para o terceiro. E uhum. faturou 80 mil. Eu acho o... que o quarto deve ser o seis em 7. O quarto aqui. é o 6 Uhum. Fez 132 mil, em março a gente fez mais um, aí foi 118. E a gente queria ser faixa, a gente quer ser faixa preta, é a busca que a gente tá, mas a gente também não quer ser só faixa preta, a gente quer fazer o nosso negócio perpetuar e transformar a vida das pessoas. E, e o método ele proporciona a realização desse fim?